tocar o saquinho! E o Sarai vai doidar. Tudo que existe em qualidade de som, todo nego você vai achar. Fabinho Saraiva só vai trabalhar amanhã à noite. E ele falou: Iago, hoje eu vou endoidar, não quero nem saber. Ou você, melhor da noite, mas vamos, ouro negro, todo mundo vai. O som é digno de muito valor, e o comando é do GG. E quarta-feira lá no Guará. Eu só quero dançar, venha sentir calor. É só amor. Olha o Elton, é sócio, hein? Meu motora roda, motora da roda. Hoje junto com o Everton Bernardo. Ele tá endoidando, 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 endoidando. 5, 4, 3, 2, 1. Chegou mais uma. E pra agitar o povão, DJ Paulo e DJ João. Johnson é consagrado, melhor da região. Como é que é, Carabaru? Três, dois, um, vai! Toma, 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 toma. Olha o cabeludo do caqueado, tá na área. Vai no caqueado, cabeludo, caqueado. Os cabeludos desguiados. Cadê o Jurandir da Taíta? Bora, Neto Cadeirante, valeu, meu irmãozão! Sabe que você mora no meu coração. DJ Iago. Esse é o DJ que o Brasil conhece. Esse é o DJ considerado da galera. Arrepiadinho, vamos nessa de bota a galera pra dançar. Esse é o DJ que o Brasil conhece. Esse é o DJ considerado da galera. Arrepiadinho, vamos nessa de rim. Bota a galera pra dançar. O Iago vai tocando, marcante, marcante, marcante. Atrás da outra, garoto! É pode... Você chegou, veio pra mim, não te esqueci jamais. Você chegou. Muito obrigado, meu amigo Elton. Satisfação muito grande, viu, conhecer você. Enfim chegou. Sucesso, felicidade, muita saúde, você e sua família. Quero. Estamos juntos, Elton. Agora. Elton Transbernardes. Valeu. Super pop som. O aniversário do Ciro Marcelo vai ter Iago. Super pop. Olha a Brutinha. Super pop som. Me faz sonhar. Super pop som. Me faz sonhar. Vai. Ah,
Já tô sabendo que o patrocinador é o tio Careca. Lá do depósito do Careca. Família Salom, meu irmão! Cadê o Manguinha? Vamos levar Saveiro Black também. O seu super som que vai me impressionar. Enfim chegou, tudo parou e eu te quero demais. Agora eu vou tirar esse som. Tempo que eu comandava a nave! Já! É o Iago Mix, papai. Estamos na área do Bar do Celso. 3, 2, 1, vai. Olho pro céu, vejo a nave que vai pousar. É o poderoso Rubi. Iago Mix. Essa aqui também tem história. Quem lembra? Quem lembra? Quem lembra? Minha vida transformou. Se eu não me engano, mudou. O ano era lá por 2000, 2001, né? Era? Eu era. A gente ia curtir o Círio de São Isabel lá no parque, lá na Matriz. E essa música tocava demais em todos os lugares, meu irmão. Essa aqui, ó. Não aceito que tudo acabe assim. E o Iago era só um menininho. Só cresceu na idade, o tamanho é o mesmo. Eu não vou te deixar nem te perder. Sem o teu calor, eu não sei viver. Nada vai abalar o nosso amor. Valeu, Carapalu! Chegou mais um. Meu amor, que eu luto por nós dois. É sim, eu mudei só pra te fazer feliz. Vou gritar pro mundo inteiro ouvir. Eu não vou te deixar nem te perder. Do Saraiva! Ó, que doido! O Fabinho agita a multidão. Esse Flamengo dele e do Neto tá devagar. Meus amigos lá de Benevides, eles estão aqui com a gente, família Solon, aí na companhia do meu grande amigo artista, que eu tenho um carinho muito grande, que eu tiro o chapéu, Ciro Marcelo, aqui com a gente, preparando as emoções para o aniversário dele, dia 16, lá no Taiaçu, e em agosto, ele vai comandar as segundas-feiras aqui do Bar do Celso. Yeah!
Iago Mix. Iago Mix. Iago Mix. Iago Mix. Iago Mix. Dia 22, Mado Celso, lá em São Isabel. Dia 23, Augusto Correia. Dia 19 e 20, Maranhão. Festividade de São Lourenço, Iago Mix e o Alanzini do Arrocha. O homem é louca paixão, sempre acelera o coração, só de pensar no nome. Próximo sábado, Esquina Debochada em Benevides. Domingo, Balneário, que legal! E segunda, a gente volta aqui pro Bar do Celso do Caraparu! Tecno Show, emocionando você. Eu vou tocando, você vai dançando. Eu vou tocando, você vai dançando. É o Iago Mix. Tá chegando muitas novidades, galera. Vocês vão gostar do que vem por aí. Vou gritar pro mundo que eu te quero. Eu não vejo a hora de falar. Já faz muito tempo que eu te espero. Essa solidão vai me matar. Com você me sinto uma criança inocente a se envolver. Nesse fogo que nos incendeia, vou dizer pra você, príncipe negro. Eu me apaixonei, DJ Edilson. E Edilson. Traduz aí, família! Play Everton. Vai nos envolver. Toca tudo. Príncipe negro. O DJ que toca tudo, meu irmão! Quem é? Quem é? Quem? Mix. Yeah. Iago Mix. Essa dor no peito me machuca. Eu sou prisioneira do teu ser. Sei que é muito grande me. Não esqueça, dia 17, gravação. Contei você. Gravação do set do Iago Mix. Muito o nosso segundo set. Vivo em delírio. Um pertinho do outro. Meu olhar me cega, meu amor. Com você me sinto. E agora vai ser em casa, meu irmão. Senti a se envolver. Se a galera de São Isabel foi bater lá em Vigia, imagina o Caraparu que é mais pertinho, hein? Pra cima! Alô, DJ, o show vai começar. Vamos ajustar o som. E detalhe, você vai se afastar. Todo mundo que tiver na orla vai aparecer, viu? Quando eu falo que vai ser pro povão, é povão. Não tem negócio de isolamento, nada não, viu? Não é Neto Cadeirante. Vários influencers digital. Anão Mil Grau vai estar na área também comigo. Minha dançarina Belly. Toda a galera. Meu amigo Boca de Cipe. Essa galera, quero sentir você. E aí, acabou as gravações, desligou as câmeras. Eu já venho tocar aqui no Celso, viu? Toca tecno, a galera não quer parar. É a onda do momento que chegou para ficar. Opa! Enquanto a gente ajustava, a galera mandava ver. Pensando tecno brega, não queria nem saber. Quando toca tecno, a galera não quer parar. É a onda do momento que chegou para ficar. Enquanto a gente ajustava, a galera dançava. Era tecno que rolava, ninguém sozinho ficava. Enquanto a gente ajustava, bora que ainda tem muita festa pra rolar. O Iago vai tocando pra você. Dance, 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 dance,
dança, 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 dança. Dance, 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 dance. Alô, Neto Cadeirante! E o Careca só vai embora quando tocar a última, né, Careca? De longe, de longe, de longe, de longe, Neto. De longe, de longe, de longe, Tupinambá, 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 que sempre foi rei, nunca perdeu sua majestade pra ninguém. Tupinambá, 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 com o DJ Tinho e DJ Toninho, é a união que fazem a força pra vencer. Tupinambá, Tupinambá, Tupinambá. Diz aí, vai. Prepare-se que agora você vai ver no caldeirão sangue quente ferver. Iago, escute o som do trem e terra assim bater de longe. É o Iago Mix. Prepare-se que agora você vai ver no caldeirão sangue quente ferver. Escute o som do trem e terra assim bater de longe. E a palhinha do Ciro Marcelo tá no CD. De longe, de longe, de longe, de longe, de longe. Sacanagem, é nóis. Aniversário do Ciro Marcelo tá chegando, dia 16. E a gente vai estar lá batendo os parabéns pra você, meu astro. O Henrique, você não fica parado. Ele agita, ele é considerado. Ele é o mais querido do povão. É o DJ que tá no seu coração. O DJ é lutar, ele bota pra quebrar. Ele vai no sul, faz a galera enlouquecer. Ele é do Guimarães, é quem comanda o som. Ele é quebrando o vídeo, tá na vida. Som, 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 som. Pra você mexer, vamos começar. Vamos envolver, quero te tocar. Quero ter você com o meu olhar. Vou te enlouquecer. Próxima segunda, tô na área de novo, hein? Vamos pra cima! Vai tocar. Vem, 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 vem. Bora, Netão. Bora dançar, bora. Bora dançar, bora. Bora dançar, bora. Vamos. Vem dançar, ouvi, vem dançar, vem curtir, vem dançar, ouvi. Ouvi é a nave do som, é o poderoso que chegou pra arrasar. Toca de jeito com brega, que essa galera não pode parar. E a gente vai até as 9 horas, viu, galera? Falando, com esse passo que é pra lá e pra cá. Vocês vão ficar comigo até as 9! Na nave, porque é o Rubi que já vai detonar. Opa. É isso aí, galera. É a nave do som, é o poderoso que chegou pra arrasar. DJ Gilmar no comando da nave, é o poderoso que já vai decolar. Eu acho que vou dar uma ligadinha pra minha gatinha,